O próximo concerto é então para aproveitar, que já este fim de semana, como disse, amanhã no auditório, tem o apoio da Nascença. Antes de chegar para a sua rádio, tenha uma ótima sexta-feira. Bom almoço, se ainda for o caso. Agora vai ser acompanhado por este enorme sucesso do Zico. Já vamos voltar um bocadinho de outro rádio, que eu acho que a primeira linha que o vento vai cantar. Friday, the name of love.